Team Deathmatch. Take them down. We've taken the lead. We've lost the lead! Alvo neutralizado. We've taken the lead! Apertura, estou recarregando. Care package incoming. Bomba atingido. Atingido. Estou recarregando.
atingido. Me dê cobertura, estou recarregando. Me dê cobertura, estou recarregando. Alvo neutralizado. Me dê cobertura, estou Alvo neutralizado. Me dê cobertura! Recarregando. Defeated. Don't let this happen again.